Supercomputador da Pô. Opta, o glorioso Manchester United em 12º, tá, Nick? Queria dizer isso pra você. Ô, Pô, Pierce, sério? por que você não manda o supercomputador da Opta me dar uma super mamada? Esse supercomputador é uma piada, cara. Eu não sei o que que a Ai, meu Opta inventou Deus. com essa Eu tive porra, que que é imitar o inacreditável. Casemiro aqui, porque não tem base. A Opta ela não acerta em questão de futebol. Ela não acerta nada, tem eras. Desde que Pô, foi criada, ela mas não acerta alguma não, coisa. se eu não me engano, a Opta acertou a última Liga dos Campeões ali. Não, eu vou proteger mas que eu vou nem fudendo. Porque a Opta, Diego, Eu, ela faz os campeões antes do campeonato começar. A estatística mais inútil só do que a Opta é aquela que aparece na Premier League de chance de vitória. E sempre time que sai É ganhando isso com tipo aí. Ah, não, mas 80%. essa é é, piada.